12 horas e 23 minutos, a gente está voltando. Eu já estou aqui com a Mariuzy Bernardo. Tudo bem, Mariuzy? Tudo bem. Fala aqui no microfone. Tudo bem. Quem é aquela moça que está ali? É a Ana Cristina. E aí, Ana? Mostra ali, Carlinhos, a Ana. Que eu pedi para a Ana vir aqui, a Ana não quis vir, né? A Ana é filha da Mariuzy. Tudo bom, Mariuzy? Tudo bom, Aninha? Agora, assina de novo. Dá um oi. Dá um oi. Aê! Sem graça, né? É assim mesmo, a televisão não faz isso com a gente, né? Ou não? O que, que você quer fazer no cabelo, Mariuzy? Fala aqui. Eu queria ficar quer ficar cabelo. Loura? Mais ou menos. Quer ficar mais ou menos? Lá na Carol não tem negócio de mais ou menos, não. Na Carol é loura ou não é loura? Vai ficar loura bonita, loura linda. Porque a Carol faz isso com a Carol faz a gente ficar linda. A Mariuzy ganhou. É Mariuzy ou Mariuzy? Mariuzy. Mariuzy. A Mariuzy ganhou ontem o vale presente de 100 reais. Quem estava em casa contigo? Tava eu e minha filha. Tava só vocês duas? Só nós duas. Poxa, quem ligou? Foi tu que ligou mesmo ou foi ela que ligou? Eu que liguei. Vocês assistem o programa todo dia? Todo dia a gente assiste. Aí quando acaba o programa, tu continua ligada na TV em tempo? Ligada. Não fala que tu... Não muda não, né? Não. Só pra avisar, porque senão eu não vou te dar mais a premiação. Mentira, eu vou dar sim. Tá aqui o vale presente da Carol Beauty Center, que foi agora premiado de ontem. A Mariuzy levou o vale de 100 reais. E olha, só pra te avisar, tá, Mariuzy? A Carol Beauty Center fica lá no, na rua G, número 94, no conjunto João Bosco. Fica ali do lado do iShopping. É porque toda vez que eu tenho que falar rua, me engano, me confundo. Mas é do lado do iShopping, São José ali. E também tem na Galeria Carrefour. Eu já fui lá na Galeria Carrefour. Espetáculo, atendimento maravilhoso. Toma cafezinho e tudo lá, viu? Tu moras aonde? Fala no microfone. No Mochila Caldeira. Pra ti é mais fácil ir lá do lado do iShopping ou lá na Galeria do Carrefour? Eu acho que na Galeria do Carrefour, é? Não sei onde fica mais Mas perto. Pode ir lá no iShopping também, que a Carol que vai fazer tuas luzes, vai pintar teu cabelo todo, tá bom, tá, Mariuzy? Okay, tá bom. Ana, vai junto com ela, tá? Deixa ela sozinha não, tá bom? Obrigada. Tá bom, quer mandar tá, beijo obrigada. Pra alguém em casa? Quero mandar um beijo pros meus filhos, né, que estão lá na Diz nova Diz o nome! Do Elias Emanuel, o João Lucas e a Brenda Caroline. Pra onde é que eu mando esse beijo? Beijo pra todo mundo que tá em casa. Manda pro marido, senão ele não te deixa entrar em casa, vai. Vou mandar beijo pra seus corações pro teu marido. Como é o nome dele? Elvis Acassi. Hã? Elvis Acassi. Elvis! Beijo bem caprichado. Obrigada, tá, Mariuzy? Hoje ainda tem a Reverso 92 do nosso Agora Premiada. Daqui a pouco, hein? Você continua ligando 3307-3950 para poder participar do nosso Agora Premiada. A gente vai voltar lá pro Parque São Pedro com o Fred Rocha, onde ele está acompanhando o dilema dessas famílias do Parque São Pedro. Muitas delas já perderam as suas casas, casas delas, e o Fred Rocha vai trazer hoje mais denúncia dos moradores de lá. Ele já fez uma entrada e vai voltar agora do Parque São Pedro, onde ele reclama, os moradores reclamam de um hip-hop. Não tá chovendo mais, né, Fred? Tá tudo bem por aí? Pois é, Márcia. Voltamos a falar mais uma vez ao vivo, direto da Zona Oeste de Manaus. Agora há pouco, quando eu falei ao vivo com vocês, eu falei que o tempo aqui estava, né, um pouco nublado, enfim. O tempo ainda continua um pouco nublado. O negócio é que pelo menos a chuva parou e aí isso é um alívio para os moradores aqui, porque para quem mora em uma área de risco, a pior coisa que tem é um dia de chuva. Todo mundo fica bastante aflito. Na chuva que deu na semana passada, alguns estragos aconteceram aqui. Um deles, né, a gente pode até mostrar também. Olha só, a gente vê ali ao fundo aquela casa totalmente destruída, né? A casa, inclusive, uma parte dela caiu ali no igarapé. Quem morava ali era o seu Jocinaldo, que eu falei que recebeu o auxílio aluguel durante 3 meses da Secretaria de Assistência Social e depois não recebeu mais. Vocês foram avisados que não receberiam mais ou simplesmente o benefício foi cortado? Não, a gente recebemos 3 meses, né? Aí ela foi lá de novo para ver se eles prolongavam mais 3, aí falaram que não tinha condições, porque tinha condições assim, para 11 meses, mas não podia fazer mais moradia lá. E depois que pegasse os 11 meses, aí era cortado. Aí... Ela, você diz, a sua esposa, isso, que foi atrás do auxílio aluguel. Agora, 3 meses foi o tempo que vocês isso. receberam. 11 meses seria o tempo que vocês... O que prometeram? Esgotado, 11 meses. Aí ela não quis, né? Porque acabar 11 meses, estamos desempregados, né? Temos 4 filhos. Quem que não quis? A minha esposa, porque se acabasse 11 meses, aí estamos desempregados, né? Aí ela, tá bom, aceitou por lá e ela falou, se vocês
quiser, você vem aqui de novo pra gente renovar o cadastro. Aí, pra gente ver como é que fica a situação. Mas só pra entender, vocês queriam que o aluguel, o auxílio aluguel, continuasse. Isso. Que fosse mais do que 3 meses. Aham, uhum, 3 meses. Mas a secretaria cortou. Cortou. Aí, é isso que eu quero entender. Isso. Entendi. Então, a situação desse pessoal aqui é a situação de muita gente. A gente vai contextualizar para você que está aí do outro lado. Essa aqui é a rua Novo Reino 2, a última rua aqui do Parque São Pedro. E o que acontece? Novo Paraíso 2, perdão, a rua Novo Paraíso 2. O que acontece? Aqui tem a rua e aqui as casas que foram construídas aqui no local mais distante do Igarapé. E as casas que foram construídas do outro lado foi a forma que as pessoas encontraram também de construir moradias. São mais de 200 famílias que vivem aqui. É porque ó, não dá nem pra gente conseguir filmar até o fim, porque lá no fundo a rua vai fazendo uma curva pra esquerda e a gente não tem condição de mostrar todas as moradias. Mas são muitas em condições precárias. Uma delas... esta aqui que eu mostrei também na vez anterior que eu falei ao vivo com vocês. Esta casa, ela foi construída em cima do Igarapé, a gente consegue observar. Na última chuva, ela desmoronou. Na verdade, na chuva do dia 22, ela desmoronou. Aqui neste trecho, vou chegar mais próximo, funcionava um mercadinho. Foi a forma que a família que morava aqui encontrou de ter uma outra fonte de renda. Foi durante a madrugada que essa casa aqui caiu. Agora... por sorte, a família não estava aqui. O seu Fernando é o morador daqui dessa casa, ou pelo menos morava aqui. No dia que aconteceu isso aqui, você estava onde? Estava na casa, morando de favor. Vocês já saíram daqui porque já estavam com medo? Já estava com medo já. Agora o senhor sabe que o senhor construiu uma moradia que é considerada irregular, né? É irregular, mas não tem para onde ir, nós temos que ir. E essa foi a forma que você encontrou de fazer um mercadinho? Um mercadinho, né? Aqui morava você e quem mais? Ah, minha esposa, meus filhos, 4 filhos que tinha, né? Aí desabou e nós tínhamos que sair daí, né? Aí nós estamos esperando o filho dela. Vocês estão na casa da irmã da sua esposa? É, da filha dela. E desde que aconteceu isso aqui, a prefeitura veio aqui, a defesa civil chegou a vir aqui, a secretaria social, e o que aconteceu? Só fizeram o cadastro aí, estamos esperando o filho dela. Disseram que o cadastro vai ser só daqui a 3 meses aí? É, acho que é. E nesse tempo vocês vão ficar onde? Continuar na casa da irmã, da sua esposa? Por favor, morar de favor. É o jeito? É o jeito. Essa é a reivindicação também, viu, do pessoal que mora aqui nesta área. E aí tem um detalhe. Uma das denúncias daqui da comunidade foi justamente porque, como essa casa caiu, a gente pode mostrar mais próximo, parte da estrutura foi parar aqui no Igarapé. E você observa que como aquele lado ali desceu, que a laje, ela não caiu completamente. Inclusive, essas crianças estão num lugar inapropriado, né? Um lugar perigoso. E aí, as crianças, enfim, elas não têm muito discernimento do perigo. Então, para elas, isso aqui é uma grande brincadeira. Mas, na verdade, é um grande perigo também. E como a laje não caiu completamente, segundo os moradores aqui, quando chove bastante... o Igarapé, ele praticamente inunda aqui essa rua. E aí, só pra gente encerrar aqui, o Thiago, que foi a pessoa que fez essa denúncia, isso tem preocupado vocês? Isso, com certeza, Fred. Isso é uma preocupação a todo momento. Então, o que a gente pede é que os órgãos competentes façam uma visita aqui, realize a limpeza do Igarapé, desse entulho todo que caiu, e dê continuidade às obras, a colocação das anilhas, para acabar com todo esse problema, entendeu? E as famílias poderem viver em paz aqui, sem esse risco. Vale ressaltar o seguinte, o Thiago, ele nem mora aqui em nenhuma dessas casas, mora em uma outra casa, mas ele também se comoveu um pouco com a família. Só pra gente finalizar aqui a participação no programa agora, o seu nome, por favor? Jeová Lima. Jeová, no caso, mora ali naquela casa, ele saiu, mas teve que voltar e você também tá com medo? Eu também tô com muito medo aí, porque já riu aqui embaixo, aqui a frente todinha, e tá a escada riar a casa todinha pra baixo aí, esse barro é muito... Quem que mora aí nessa casa? Mora eu e meu irmão. E a sua sobrinha? Que está aí com vocês? É, hoje, que está, né, aí com nós hoje. Então, essa situação aqui do pessoal na Zona Oeste de Manaus, direto do Parque São Pedro, na rua Novo Reino 2. O pessoal aqui está bastante preocupado mesmo. E o que eles estão esperando é que a prefeitura venha aqui para fazer uma visita e, de fato, saber o que pode acontecer aqui. Porque eles estão vendo uma situação bem precária mesmo. E aí, por isso que eles estão à espera dessa visita aí. Marcela Esmar, a gente tem uma resposta aí para esse pessoal. Volto com você ao estúdio. Fred Rocha, a situação foi encaminhada para o Distrito de Obras
lá da Secretaria Municipal de Infraestrutura, e eles informaram que já estão trabalhando em bairro, em ruas adjacentes a essa que o Fred está trazendo a denúncia dos moradores. Mas a denúncia principal desses moradores diz respeito à responsabilidade da Defesa Civil em realocar essas pessoas, em, afinal de contas, dizer se essas casas correm risco de desmoronamento ou não, e dizem respeito à SEMAGD, que é a Secretaria Municipal de Assistência Social e Desenvolvimento Humano, para poder fornecer o aluguel social e dar condições dignas para essas pessoas. Agora, uma pergunta que o Fred fez para o morador que teve o mercadinho desmoronado por causa da força da última chuva, que disse assim: você sabe que você construiu de uma forma irregular. Gente, todos nós sabemos nossas obrigações e nossos direitos. Se o poder público, a quem compete fiscalizar obras irregulares, não fiscalizou e não impediu que a obra fosse construída, ele ficou calado, vai ter que se responsabilizar pela omissão, tá? Só para dizer aqui, porque se tem uma família construindo uma casa numa área de hip-hop, ela corre dois riscos. Corre o risco da casa desmoronar ou não. Só que a partir do momento que ela constrói a casa, tentando ter a sua moradia, e o Estado não a impede, não impede a família de construir essa casa, o Estado depois vai ter que providenciar a melhoria para essa casa. Afinal de contas, o direito à habitação está previsto na Constituição Federal. E o Estado tem que garantir esse direito. Não pode deixar crianças e moradores morando à beira do igarapé, que está correndo risco de, a qualquer momento, levar a casa da pessoa para o meio da água, e deixar por isso mesmo. Ok? Então vamos esperar que o Poder Público e principalmente a Defesa Civil e a SEMAGD se posicionem com relação aos moradores ali do bairro São Pedro. 12 horas e 34 minutos. Tá aí comigo ainda? Vamos se falando aqui, vamos se ligar? E se liga aqui comigo na dica que eu tenho pra dar pra você. Vem cá, vem. Vamos lá falar de qualidade de vida, gente. A osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é a principal causa de fraturas em pessoas acima de 40 anos. Por isso, é recomendável tomar cálcio já a partir dos 40 anos. Mas preste atenção, porque você não tem que tomar qualquer cálcio, não. Você tem que tomar Calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sentia dores terríveis na coluna. Até parei de fazer caminhada. Aí eu descobri que estava com osteopenia. Por recomendação médica, eu comecei a fazer a reposição com cálcio. Comecei a tomar Calcitran, minhas dores desapareceram. Hoje eu me sinto muito melhor. Voltei à minha vida ativa, a caminhar, tudo mais. Eu não abro mão do Calcitran por nada. Tá vendo só? Com apenas um comprimido ao dia de Calcitran, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Agora, se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, é recomendado o novo Calcitran MDK. É esse aqui, olha. O novo Calcitran MDK, que além do cálcio e vitamina D, tem o magnésio e vitamina K2. Com o Calcitran, você vai ficar osso duro na queda. A linha Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 12 horas e 36 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vamos lá saber o que a ministra Carmen Lúcia tem para dizer para a gente e quais são as primeiras impressões dela nessas primeiras horas de quinta-feira em que ela já está aqui na cidade. A Marquise Pereira está conferindo essa vinda da ministra Carmen Lúcia e a gente vai trazer agora para você que está acompanhando aqui o nosso programa da comunidade. Marquise. A reunião da ministra Carmen Lúcia com os presidentes dos tribunais de justiça dos estados da região norte, também do Rio Grande do Norte e do Maranhão, já dura mais de 2 horas. Ela fez algumas cobranças, cobrou alguns números para atualizar os dados que tem até agora. Aqui do lado de fora, no Tribunal de Justiça, peritos da Polícia Civil fizeram uma manifestação logo cedo e entregaram uma carta de reivindicações. Eles cobram melhor estrutura para trabalhar, falam também da dificuldade que eles têm tido para identificar os corpos do massacre no complexo penitenciário Anísio Jobim. E uma comissão chegou a ser recebida. Eles avançam nas discussões aí com o governo. Ainda não há previsão para a ministra falar, se ela vai falar ou não. O que é certo é que o presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Flávio Pascarelli, deve dar alguns detalhes sobre essa reunião. Marquise Pereira, para o Agora. Muito obrigada, Marquise Pereira. É óbvio que ela tem que chegar e ouviu o que está acontecendo. A ministra Carmen Lúcia, que foi a primeira ministra mulher
do nosso STF e foi a primeira mulher que entrou de calça no nosso STF, porque não, era proibido. Mulheres não podiam entrar de calças no nosso Supremo Tribunal Federal. A ministra Carmen Lúcia foi a primeira ministra do sexo feminino, primeira ministra, né, do STF, e no primeiro dia de trabalho ela já entrou de calça. Que história é essa? Nós estávamos no século XX, na época, que foi o século passado, né, que foi há poucos anos, e ela disse, não, senhor, todo mundo vai entrar aqui de calça, eu também vou entrar de calça, que ela podia, que ela era ministra, né, as funcionárias não podiam, não. E ela está aqui para poder justamente pegar essas primeiras impressões, saber realmente, olhando olho no olho do presidente do TJ, que é o desembargador Flávio Pascarelli, ouvir todo mundo envolvido nos direitos humanos, OAB, todos os órgãos, nesse massacre que aconteceu na cidade, no primeiro dia do ano, em 2017. O primeiro dia de 2017, que a gente estava com tanta expectativa de coisa boa e já começou o ano com essa tragédia, que foi esse monte de morte. Claro que os peritos do Instituto Médico Legal, os peritos criminais que estão nesse trabalho árduo de fazer a identificação desses corpos que foram entregues para eles de mutilados e esquartejados, estão informando as dificuldades que eles estão enfrentando. Eles têm que fazer, o momento de falar é esse, o momento de falar é agora. E eles estão lá no Tribunal de Justiça do Amazonas, justamente reclamando essa dificuldade toda. Na hora que se tem uma tragédia, na hora que se tem uma confusão dessa toda, como aconteceu aqui na cidade, é que se percebe a dificuldade que alguns profissionais, servidores públicos, enfrentam para fazer os seus trabalhos. E é nesse momento que os peritos civis, que são policiais civis, informam o que é que está acontecendo e estão lá na porta do tribunal para conversar com a ministra para poder dizer o que é que está acontecendo, né? A gente vai trazer para você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, ainda temos notícia do presídio de Parintins. Volta para mim aqui, outras informações você vai acompanhar às 6h15 da noite lá no Jornal em Tempo com a Marquise Pereira. E agora a gente vai trazer informações lá de Parintins com o Tadeu de Souza, você que está acompanhando o programa, justamente falando do presídio lá de Parintins. Coloca o Tadeu na tela para mim. Alô, amigos do programa Agora. Alô, parintinenses que acompanham a gente aí na capital do estado. Olha, ontem o diretor da unidade prisional de Parintins, Bosco Paulaí, conversou com o programa da comunidade. Ele está apreensivo porque hoje a população carcerária de Parintins dobrou. O presídio está parcialmente interditado, mas continua recebendo presos. A reportagem está na tela do Agora. O diretor da unidade prisional de Parintins, Bosco Paulaim, disse que o clima até o presente momento dentro da unidade é de calma e preocupação por conta da superlotação da unidade prisional. Nós temos uma lotação de 36 presos, a capacidade dela de 36, nós estamos com uma lotação, uma população carcerária de 128 presos, quase a 130 presos. Então isso é uma preocupação, porque não temos assim local apropriado para colocar presos com determinado tipo de crime. Então isso nos preocupa, né? Nós estamos aí com essa situação e vamos aguardar uma posição Manaus, né? Do qual as soluções que serão tomadas, né, com relação a essas superlotações. Ele falou também da repercussão dentro do presídio das rebeliões da capital do estado e confirmou que existem investigações acerca da ação das facções criminosas em Parintins. Existem as investigações policiais de que fica na mão da Polícia Civil, com a Polícia Militar, de determinado grupo de facções. Mas a nossa preocupação, no momento, é um clima de tranquilidade. Nós estamos preocupados, sim. A unidade prisional ela está cheia, está lotada. Mas o juiz da comarca, o juiz da vara de execução, ele já nos fez uma ligação, já está tranquilo. Bosco informou ainda que o juiz da vara de execuções criminais, Fábio César Lindo de Souza, vem monitorando a atual realidade no presídio local, que está parcialmente interditado. A boa notícia é que o governo já anunciou a construção de um novo presídio aqui no município de Parintins. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Ainda bem que as coisas lá estão calmas, né? Vamos torcer para que fique assim. Vem comigo aqui, Rui. São 12 horas e 42 minutos. A gente vai rapidamente fazer o nosso Agora Premiado, que a gente não pode deixar passar. E a gente vai lá para a zona sul da cidade,
para Petrópolis. Quando eu disser alô, você não vai dizer alô, você vai dizer reverso 92, o seu jeito reverso de ser. Atenção, alô. Reverso 92, o seu jeito reverso de ser. Ganhou! Ganhou, minha filha! A Yumi que tá falando, é? Isso. O diretor já até disse pra mim aqui, porque a pessoa fica preocupada em errar o nome e não entender, né? A Yumi, quem é que tá em casa contigo agora, a Yumi? Meus filhos, Lucas e Mayumi. O nome do filho é Rayumi? Não, Lucas, Emanuel e a Ayla Nayumi. Ayla Nayumi. Isso. Um beijo pro Lucas e um beijo pra Ayla. Fala com a nossa produção. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, amanhã tem mais, amanhã é sexta-feira. Fica ligado que a gente tem mais programa da comunidade nessa sexta-feira. Até amanhã, gente. Tchau.